aqui está. Meu desejo é uma ordem, jovens mestres. Eu sou seu mestre agora. Você me serve. Apenas eu posso libertá-lo. Quem é você? Eu sou Munga, o ser eterno, o espírito mais poderoso do terceiro mundo. Ajude-me a destruir esses terríveis Thundercats e ficará livre para sempre desta harpa prisão. Então farei o que o grande mestre mandar. Diga. Oi, Kid. Destrua os Thundercats e eu o libertarei, gênio. Como ordenar. Oi, Kid. Quando acordarem deste transe, de nada se lembrarão. Nada. Eu trouxe a comida. Cadê seu amigo Bulkin? Que esquisito. É, ele estava aqui. Essa piada não tem graça nenhuma. Não. Ele estava aqui ainda há pouco, apenas desapareceu. Vocês dois vendo coisas aí como se eu não tivesse mais nada pra fazer. O quê? Mas o que fez os dois acordarem tão cedo hoje, hã? Lion, temos um presente pra você. Um presente? Uma harpa mágica. É só dedilhar e o gênio Charmin aparecerá. Se for outro truque de Willy Cat, eu... Não, experimenta só, vai ver. Hã? Qual é o seu desejo? Em nome de Jaga, isto não está acontecendo. Toque a harpa, Lion. Faça um pedido. Mas vocês nunca mais verão o chefe dos Thundercats. O que nós vamos fazer agora? Talvez o gênio possa nos dizer onde o Lion está. Seu desejo. Onde está o Lion? Não se preocupe com o Lion. Eu apenas atendi a seu pedido. Ele voltará breve. Eu tô preocupado. Charmin, leve-nos ao Lion agora. Como desejam. Abacadabra! Abacadabra!